Você gosta? Ai, para! Tá achando que é foto? Made in Roça. Vamos hoje? Nós vamos entregar presente pras criancinhas carentes. Que gracinha, né, gente? Chocolate, boneca. Eu sou a Natane. Tô linda. Hã? Qual nude? Tô linda. Ah, eu que amarrei. Entendeu? Não, não vou tirar. Vai sim. Não, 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 não. Não vai sumir, não. Vocês aproveitam todos os momentos. Você é feia! Também. Vocês aproveitam todos os momentos. Lançou esse ano. Hã? Lançou esse ano.